Bom, importante num projeto de arquitetura é que ele seja, no ponto de vista dos leigos, que ele seja prático, que você não precise de como eu posso dizer, de muito entendimento do assunto para entender aquele projeto. Mas que ao mesmo tempo, ao ponto de vista técnico, que ele tenha sua utilidade e toda a sua tradução, que tanto os leigos como os profissionais possam entender qual o objetivo desse projeto no local que ele está. Eu acho que não existe muito assim isso tão definido de um ou dois exemplos. Acho que um bom projeto é todo aquele que exerce sua função, que está entendendo?